Cansado, pá. Cansado e parado por dentro. Sem vontade de escolher um rumo, sem vontade de fugir, sem vontade de ficar. Parei por dentro de mim. Olho à volta e desconheço o sítio, as pessoas, a fala, os movimentos. A tristeza perfilada por horários, este odor miserável que nos envolve. Como se nada acontecesse e tudo corresse nos eixos. Estou cansado destes filhos da puta que vejo passar, idiotas convencidos que um dia um voto lançou pela TV e se acham a desempenhar uma tarefa magnífica. Com requinte filhos da puta sabem justificar a corrupção, o deserto das ideias, os projetos avulsos para coisa nenhuma, a sua gentil reforma e as regalias. Esses idiotas que se sentam frente a frente no ecrã, à hora do jantar, para vomitar os cabestes de um bolo de palavras sem sentido. Filhos da puta porque se eternizam, se levam a sério e nos esmigalham o crânio com as suas banalidades. O doutor vai-me desculpar. O que eu quero é mandá-los cagar para um campo de refugiados qualquer, vê-los de marlboro entre os dedos a passear o esqueleto entre os esqueletos, naquela mistura de cheiros e cólicas que sufoca, apenas e só. Esta mentira que é vida. De vida respeitosamente com ferrete obediente. Cansado de viver neste mesmo pequeno país que devoram, escudados pelas desculpas mais miseráveis, este charco vaciando onde eles pastam, gordos que engordam, ricos que amealham sem parar, idiotas que gritam, panaleiros que se agitam de dedo no ar, filhos da puta a dar, enquanto dá a teta da vaca do Estado. Nada sabem de história, nada sabem porque nada leem, além da primeira página da bola, o Notícias a correr e o Expresso porque sim. Nada sabem das ideias do homem, da democracia, Atenas e Roma, os tribunos e as portas abertas, e a ética e o ideal que inventaram o governo do povo pelo povo. Apenas guardam o circo e amansam as feras, dão de comer à família até à diarreia, aceitam a absolvição e lavam as manípulas na água benta da convivência sã, desde que todos se sustentem na sustentação do sistema, contratualizem, oh neologismo, o gado miúdo, enfatizem o discurso da culpa alheia pela esquizofrenia politicamente correta. Quando gritam, até parece que levam a sério. Mas ao fundo, na sacristia de São Bento, o guião escrito é seguido pelas sombras nascentes. Esta mentira que é vida. De vida respeitosamente com ferrete obediente. Estou farto de abrir a porta de casa e nada estourar como na televisão. Não era lá longe, era aqui mesmo. Barricadas, armas, pedradas, convulsão.
Nada. Não há nada. Os borregos, as ovelhas e os cabrões seguem no carreiro como se nada lhes tocasse e não toca. A não ser quando o cinto aperta, mas em vez da guerra fazem contas para manter a fachada. Ah, carneirada, vossos mandantes conhecem-vos pela coragem e pela devoção na gritaria do futebol a três cores. Pelas vitórias morais de quem voa baixinho e assume discursos inflamados sem proteína. Esta mentira que é vida, de vida respeitosamente com ferrete. Está em mente o somatório errôneo do desempenho de uma nação, um abismo prometido, camuflado por discursos panfletários. Morte aos velhos, morte aos fracos, morte a quem exige decência na causa pública, morte a quem lhe chama filhos da puta. E essa mãe já morreu de sífilis à porta de um hospital. Mataram os sonhos, prenderam o luxo das ideias livres, empanturraram a juventude teclados para